Se a gente colocar a nossa fé em ação e confiarmos. E oramos a Deus, Deus ouve e responde. Sabe o que acontece? E dá tudo certo. Vai dar tudo certo. Vai dar tudo certo. Se a gente colocar a nossa fé em ação, vai dar tudo certo. Vai dar tudo certo. Vai dar tudo certo. Se a gente colocar a nossa fé em ação, vai dar tudo certo. Sei que a vida não é só de momentos bons, é, há tempos difíceis. A vida é mesmo assim. Se a gente colocar a nossa fé em ação, vai dar tudo certo. Vai dar tudo certo. Vai dar tudo certo. Pra glória de Deus. Vai dar tudo certo. Se a gente colocar nossa fé em ação, vai dar tudo certo. Já deu tudo certo. Já deu tudo certo. Colocou a nossa fé em ação e deu tudo certo. Nome de Jesus. Já deu tudo certo. Pra glória de Deus. Já deu tudo certo. A nossa fé em ação, e deu tudo certo.